Nebe acontece ia cada semana. Assiste ia canal GME. Bueno, vaso de agua, este mismo va a ser el ritmo. Ah, ¿te montas o qué? Dos vasos por la mañana, justo después de despertar. Activa órganos internos, ahí ya los pone a trabajar. 30 minutos antes de comer, un vaso de agua hay que beber. La digestión facilitamos de lo que tú comiste ayer. Y dice, 8 vasos al día. Bien, pero dame armonía ahora. 8 vasos al día. Excelente, como en general. Y uno desde el baño mantiene la línea, ya dura bajar la presión sanguínea. 2 por la tarde para refrescar, y uno que hidrate después de entrenar. Un gran vaso antes de ir a la cama, bébelo cuando ya estés en pijama. Va reduciéndote la tensión, evita infartos y ataca al corazón. 8 vasos al día, es lo que tienes que beber. Y dice, 8 vasos al día, tu cuerpo lo va a agradecer, y todo bien. Maria. Nia custa da tamba Espírito Santo nia graça. Ave Maria, graça baracleo, ia itabot maroma ko itabot, itabot dia cleo, feto hotu hotu, itabot nia oan Jesus dia cleo. Santa Maria, maroma agneina, aroham banai maroma, tamba miatan sala, oras ne be, amiatu veisi katumate. How ne na maroma agni atande atu halotir duni itabot nia Ave Maria grasa bara cleo ia itabot maroma ko itabot itabot dia cleo feto hotu hotu itabot nia oan Jesus dia cleo Santa Maria maroma agnina aroham banai maroma tamba miatan sala oras ne be amiata veisi katumate amen Maromak filho halo amba mane. Nemai moris tuni hamutu koita. Ave Maria, graça para Cleo, ia itabot maroma koitabot. Itabot dia Cleo, feto hotu hotu, itabot neoan Jesus dia Cleo. Santa Maria, maroma agnina, aroham banai maroma tamba miatan sala. Oras ne be, amiata veisi katumate. Amen. Maroma kneina santa harohang mayamiata. Amiatu belehetan Jesus Kristu nerahun dia. Ora saun. Nai maroma amiata husu bai tabot. Atu harai kita bot nia grasa mayamia klamar. Tu iran junia liam ami hati nelolos katak. Ita bot nia wang halo ama mane duni. Tangnia terus tomate iha krus. Ami harohan bai tabot, halo ami hata moris fali atu bai iya lelehan. Ami usune tambah na Yesus Kristu. Amin. Gloria ba Padre, ba Filho, no ba Espiritu Santo. Mudaru dur goras ne, tina batina na fati. Amin. Gloria ba Padre, ba Filho, no ba Espiritu Santo. Mudaru dur goras ne, tina batina na fati. Gloria ba Padre, ba Filho, no ba Espírito Santo. Mudaro de oras ne, tina batina na fati. Amém. Ori Padre, ori Filho, ori Espírito Santo, siranaran. Amém. Presidente da República halau encontro com o Conselho do Estado antes de decisão para impasse político.
Timor-Leste se iniciando a rua região Ásia-Pacífica, onde consegue usar fundo petrolífero rodeado. Emanência no recinto do mate, já foi em carreta mono e a deslizamento raio e a Colômbia. Boa tarde e bem-vindo mais uma aula nacional. Presidente da República Francisco Guterres Luolo preside reunião Conselho Estado, onde Rona membro Sirani Hanoi molo forte decisão ba impasse política. Antes ne sefe Estado mostrona ulukona Partido Lima, ne behetan assento e a Parlamento Nacional, hane San Fretelin, Senar TPLP, PD no Kunto. Antes reunião e a Palácio Presidencial Nicolau Lobato Baru Pitedili, membro do Conselho de Estado, alau juramento, neve presidi, husi presidente da República Francisco Guterres Luolo. Tu podi prestar o juramento, neve itasikar a tuerle, neve itamriko, haune, depois do que juro por minha honra, cumprir com lealdade. Presidente da República, Presidente do Conselho de Estado, tira artigo, o alunulo resinem, concessão RTL, neve for competência, base de Estado, com nova órgão, se recelo, no Conselho de Estado, raça tira artigo, se anulo resinida RTL, minha competência, organização no funcionamento. Membro do Conselho de Estado, neve participa e a reunião, né, mas atual chefe de Estado, ex-presidente da República, Tauro Matanrua, atual presidente do Parlamento Nacional, atual primeiro-ministro, no José Marcelino Cabral Belo, Aurora Ximenes, Virgílio da Costa Hornay, Virgílio Smith, José dos Santos Naimori Bucar, neve Parlamento Nacional Maquili, Oscar Lima, Faustinho Gudinho Gonzalves da Costa, Alcino de Araújo Baris, Maria Dadi Soares Magno, no Laura Soares Abrantes, neve nomeia José atual Presidente da República. Ex-Presidente da República na Enrua Sanana Guzmão no Ramosorta, ausente e a reunião né? Tambahalau Serviço Estado e Estrangeiro. Isaias Fernandes, Tito Livio, Jemen. Negociador principal da fronteira marítima Kairala Sanana Guzmão Hateten, Katak Timor-Leste ia compromisso da abertura na governação Diak, fundo petrolífero, nebe mai husi Tasi Timor. Lefon Hiraknes, Sanana Guzmão Hateten, bem hira atende Atlantic Council Global Energy Forum iha Abu Dhabi, Emirados Árabes Unidos. Sanana Guzmão, His Excellency, please join us. The Atlantic Council Global Energy Forum in Abu Dhabi ne forum internasional da governo industria petrolífera no líder sirenebe prominente ato estabelece agenda durante dina irene larang anticipa no responde ba mudança e area energia. Negociador principal Timor-Leste Kairala Sanana Guzmão hetan convite ato ato discurso e forum ne kulia konaba diversificação económica e região prática dia sustentável no modelo negócio lição aprendido husi Timor-Leste. Timor-Leste is committed to openness and to the good governance. Ida husi amnia decisão nebe dia kliuma kato estabelece fundo riqueza soberano ne, mandato amnia fundo petrolífero maka ato gere sustentável ba benefício cidadão hotu no geração cidadão irmai. Timor-Leste ia compromisso ba abertura no boa governação fundo idane no orgulho sai a nação da Hulu que a Ásia-Pacífico nebe atinge conformidade o Extractive Industries Transparency Initiative. 5 to 6 years, more than $4 billion in returns. Apesar de halo discurso, sananamos halo encontro o líder prominente Sira Emirados Árabes Unidos. Equipa cobertura GMN. Membro Polícia Nacional Timor-Leste, usi Unidade Especial Polícia, halau treinamento hode prepara atu fo segurança ben hira Presidente da República, foti decisão ba impasse política rai larang. Treinamento ne halau iha kuartel Unidade Especial Polícia Baru Pitedili, nebe participa usi Batalhão Ordem Pública, Companhia Operação Especial, no sessão antiterrorismo. Comandante Unidade Especial Polícia Superintendente Sefi Afonso dos Santos Ateten, durante treinamento, se recupera matéria tomak nebe antes ne se rahetangona. Minha!
treinamento ne se halau durante semana rua atu bele asegura ambiente desijau batensau politika husi presidente republika. Bain hira musu manifestasau ka perturbasau ruma. Treinamento normal. Menurut saya unidade especial. Lai halor ande ke lai treinamento. Mai be objetivo treinamento agora dau ne halor retreinamento ida. Atu recupera fila fali. Conhecimento de matéria na BEMA com membro de uma comunidade especial, IABA. Cada subunidade com a missão. Agora dá um batalhão ordem pública, nihal o retreinamento ida cada pelotão durante laos de Tiedili. Tanto faz a companhia Alfa, Bravo, Charlie, Delta. Charlie, mas agora dá muito bom tirar. Neha foi tempo de duração de treinamento, 2 semanas. Hoje prepara a tensão política na BEMA que agora dá um itinerário. Quando o moço manifesta uma perturbação, uma, há um encanto de batalhão ordem pública preparado, a tu responde o enredo, qualquer tempo. Observação de Emeng Harekatak, membro unidade especial polícia, halau treinamento ho kilat bot, ho marca SAR 21, no kilat stair, inclui também. Napoleão Xavier Aniceto Leite, Jemen. Ai moruk parsetamol kafeinya crospodol hamutu kontetorsia nebe unidade polícia maritima prende ia Porto Dili transporto ona ba quartel geral penitel atu submete ba proseso investigação. Observasang Jemen iha terenu hare kata kontetor sian nebe unidade polisia maritima prende iha Porto Dili tersafeira semanane tambah diskonfian nakun ho droga transporta ona ba kuartel jeral penteli Dili atau submete ba prosesu investigasang. Meski sedau kalau izame ba aimoruk hirak ne, mai be antes ne komandante unidade polisia maritima, superintendenti polisia Linyu Saldanya konsidera, aimoruk PCC ne seuja ba droga honia dosis ne bebot. Aimoruk ne be diskonfia importa husisina ne, polisia maritima prende ba inghira sidadaung Indonesia naing sanulu, hasai husi kontentor, notula baro atu kontinua transporta ba Indonesia. Orasne sidadaung nang sanulu nemos detenghela ia kuartel jeral PNTLI Dili. Napoleon Xavier Aniceto Leite, Jemen. Universidade Nasional Timor Lorosai taka ona lista kandidatura batinang ring ruasan resing walu ia liseu Dili. Alende nemos taka ia munisipiu Sirhoto. Tuir observasaun jornalista Grupo Media Nasional kuarta-feira ne iha terenu notakatak kandidatu UNTL Sira iha liseu Dudumalu hodi hare sirenanarang kari kandidatu Sira asesu UNTL. Tambah antes ne parte Ministeru Edukasaun no Kultura ho UNTL anunsia ona katak naran refere se taka iha UNTL nunemos taka iha Ministeru Edukasaun iha teritoriu Timor Larantomak. Alende taka iha fatin refere bele haremos website UNTL no Ministerio Edukasaun niang. Nonaran refere se la publica iha jornal Hanesan Tinang Hirakliuba. Evaristo Maris Lamberto da Silva, ZMN. Secretário de Estado de Juventude no Trabalho continua a formação da Juventude Sira atua sai conhecimento iha área negócio. Formasaun nebe halau iha kunua Juventude Vila Liman iha diline, nudar formasaun ba trenador sira, nebe se kontinua fo formasaun ba Juventude Sira iha munisipiu Ida-Idak. Sekretario Estado Juventude no Trabalho, Nivi Magalhães, nebe partisipa iha abertura formasaun ne, husu ba Juventude Sira atu labele tane liman hodi husu servisu, mai betengki sai empregu hodi fo servisu ba emaseluk. Muin lorone, SES, JT, servisu hamotu ko UNDP, halo formasaun training of trainers, kata ka formasaun ba trainador sira nebe ba oin se fo formasaun iha munisipiu Sanulu Risenrua no region spesial Okusi. Formasaun indene hare liu ba oinsa atu
halo bisnis a negosio iha bawa juventurisira tamba nema ka ohin a formação de halao ni participantes mai husi SES otate municípios nomos centro juventurisira iha municipio formação ne participa husi representante juventude iha municipio ida idak be iha komitmentu atau sai trenador hodi hatutan informasaun ne bani kolega sira selo informasaun ne kole konmo insa ita tu kapsita jovem ida para ne bele buka mores banya rasik sing sehingga tu dependensi bayar maselo tambah dan emak dan yang pertama tiba sebab orang hatne kami hanya ingin sendiri itu tuh tuh nebe partisipa ya ne kami visaun kami objektif nebe hanesan atau nebe bele ba hari fafal informasi sendiri nebe kolega sila juventuri nebe iha munisipi juventuri na intolonuru si munisipi usanulu resin rua no region administratif spesial loikusi mak partisipa ya formasaun nebe sehalau durante lorong hat Francisca Magno Juani Kupintu Jemen. Conselho Imprensa, Serviço Amuto com a Unesco e a Projeto Cooperação Ramete em Autoregulação Média e Timor-Leste. Conselho Imprensa Timor-Leste ho United Nations Education Scientific and Cultural Organization UNESCO hahu asina nota entendimento ba projeto ne ia tinan ringun rua sanulu resen hitu. Tambane ia quarta-feira semana ne parceiro sira realiza encontro dahuluk ho di fahe hanoin kona ba projeto cooperação hameting autoregulação media Timor-Leste ho durasaun tempo tinan tolu. O parceiro, o Conselho de Imprensa, o UNESCO Ninian, com o programa de cooperação que agora está dado para o RAHU, entre o UNESCO e o Conselho de Imprensa. O programa é assina em 2017, o apoio toma com a embaixada Holanda Ninian, Reino Holanda Ninian, Ninian apoio. Então, hoje a primeira fase, fase a formar o stakeholder sira, o parceiro sira. Objetivo desse programa, o projeto cooperação nema cá, o insa atu ameting mecanismo autorregulação ba comunicação social e a Timor-Leste. Tuir plano projeto cooperação ne se halo lançamento ia fulang março tinang ne no se identifica lei quadro legal ne besidau iha atu belefo apoio ba conselho imprensa. Participa ia encontro ne assessor comunicação no informação UNESCO Jakarta, media Nainsira no Universitário Husi UNTEL no UNITAL. Felicita Borges Elugaio Giemen. Coordenador Autoridade de Inspeção no Fiscalização Atividade Econômica Sanitária no Alimentar, Abílio Oliveira Serrano, russo produtor tahu no Naimba Restaurante Sira, atu cumpri lei ho di garante qualidade no higiene inclui hahang. Coordenador Aifaeza Abílio Oliveira Serrano russo relacionou produtor Timoruan Balong nebe continua produz tahu ia hera central, mas que antes nehe tangona sama da atenção tamba la higiene. Konaba fábrica tahu sira nene am fo fulan tolu par sira hadia ne e fulan tolu ne sira hotu e sira nene ia momento ne sira proceso hadia sira ne fatin laos de hare de sira ne los hadia de sira ne fatin sira mos ting hare para sira mos bel hetan lisensa hosi MC serve MC depois de hetan ti lisensa ne maka bele loke fali sirne fabrika ne selain sir hadia sirne fatin sirne tuir exigência ho si decreto lei 28 2011 mo sirne tem que licença ba ami desde que sirne a licença significa que sira tuir satisfaz mesmo no requisito higiene ne beke impõe para sira bela lo que sirne estabelecimento também MC at for licença am fier kata se hal vistoria ulu para hare kata sirane be hal tuirona regres be limpi higiene nia ke le impoe e da neva ka ami desde que he licença la ibute to agora ne sirau
Observação Zemen e a Fatim Produção Tahu Nebe localiza e a Hera, município Dili, Hatudukatak, ambiente la serve a tubele halo produção tamba foer. Além de ne produtor Sira, sun oli foer ho di dan forekele. Zemen tenta husu explicação ruma quando ba processo produção ne, mas be produtor Sira la koi fo comentário. Azinha Lola, Zubiel da Costa, Zemen. Durante tinang rehung rua selalu racing itu, Ministério Solidariedade Social facilita na caixão ba comunidade Pitlaik ya teritori Tomat hamutu rehung ida atus ida sianulu racing tolu. Chefe Departamento Serviço Transporte Funerário, Direção Nacional Assistência Social, Ministério Solidariedade Social, Miguel Sarmento Nunes, relata assunto ne e anhecnar fatem memória de lei. Nia dehan, caixão nebe oferece ba comunidade Sira, baseia ba atendimento direita no indireita, li husi pedido guia de óbito, nebe hatou husi comunidade Sira, ba departamento refere, hahu husi janeiro to dezembro, tinangri hungrua sanul resing hitu. La honi nia decreto lei, ba departamento de transporte funeral ho de transporte amate isim, Sira. Decreto lei nomor 21 para 2009. I artigo balon menciona kata hareba tritor timur komandan tritor timur leste dalam rumah si iha te parte lebih mak be it likely antam ni start tinggi fasilita kaisau fasilita transport holdi hamenus serna despeses parte dan hamenus serna despeses parte dan mos holdi fasilita serna ini. Tuer dados durante tinang rihung ruasa nulu resing hitu, kaisang hirakne, Ministério Solidariedade Social, hasai osang hamutuk rihung hitu nulu resing sia atus rua rua nulu. Ministério fo tenderização ba kompanya Murak Tasimane ho Univeng nebe facilita ho reproduz kaisang hirakne. Lolita Cabral, Zaime dos Santos, ZMN. Povo russo na ulun turhamutuk atu resolve impasse politiku railaran. Tamba husi povo ma governo iha, honune, povo russo atu governo representa povo no Laos atu tau interesse siranian. Tuirmai ita acompanha hamutuk povo nilian. Observação konava politik railaran so anesa maumbot siram maten siram analisa didiak. Tambah Morris ne, papohu masih raturi hana ba, Laos tambah sir ni interese. Mai besira tenser buka news dalang halo insa para resolve lalais problem ne. Tambah pohu barak makasih Morris ha terus susar. Ane sir mos hau ida kuliane mos dala barak hanoin barak. No leba mai leba ba mos lai he medatu. Hare no tau matam ba ami. Nebe ami hakara katu sira Morris resolve lalais problem ne. Ho dami ho pas oni dadi. Para atu iha ita nerai larane atu sai tiak. Ami hein, ho preocupação serne mas amnu ko lanko esperança, amnu ko lanko amne confiança, atu fona fatin deposita amne confiança ou esperança ba líder sira, li liu presidente da república depois de rona tia consulta sira ho, nini consulta ho ita líderes partidos políticos sira, bancadas parlamentares sira, a minha reina, o presidente, a tua forte decisão, ainda que justo, lá contra a lei, lá viola a lei, decisão ainda que se bela louro dia que vai ter no povo, ela é muito contente. A minha cara, que é uma boa coisa, mas ali que a gente vai ter tempo na parte, depois a minha mãe, né? A minha coisa, a boa coisa, a boa coisa, a ida e a nossa, né? Ali que a gente vai ter para o povo, né? Na coloca, né? Mais, tempo, mais, olha. Sira serviço lá ia, mas vamos serviço lá ia nuni. Vamos coitado de lata, vírus, lorão, sabe? Vamos coitado, falta a parte, vamos duro, roupa que leva mais, vai mais. Serviço lá ia, né? Está mais era. O Anira, presidente, a tua forte decisão, a reliuba, necessidade, a sociedade, Liliu e Timor-Leste, a tua decisão, né, bem, a que tenha presidente forte, bele, a comunidade, a sociedade, povo Timor-Leste, toma, bele, satisfaz a decisão, né, bem, a que tenha presidente forte, a tua né, lá, bele, por falar de pressão, parte seluc, não parte seluc, mas bem, saia nessa. Presidente Amon Banasão Ida, forte decisão, né, bem, geralmente, ba Emma Hototu e a nação, né.
decisão toma que não é presidente, não é? E partido não é mesmo que atual agora, essa partido minoria, lorihela no governo, e fica até que se lá for impacto, baia, duvidas rumo, baia, e tem povo. Povo sempre simo, vai ter mesmo que diac, é? Povo nunca. La coiteiro está ni povo mo sacar ka kela matek ne ni haturu teni sir ni povo ni haturu teni sir ni matene kona e fir kata presidente mo si hare no tetu tuir proceso ne mem agora povo lau hela fir kata presidente si la bel foti qualquer situação balo ke e ma kolia dehan kata ka memi hak ne la ya presidente sempre au fir kata sosles presidente e matene kida fir kata knia anes abut mana saune mos e fier kata kini si foti buat rumah sila pendenti ba grupu ida neka o kor mai be fier kata kini si foti buat rumah ke tuir povo tomak raida nininya. Partido Senarte lamenta acto militante Fretilin e a município Ainaru, nebe hatum bandeira senartenian, maibe secretário-geral Fretilin Mariel Katir Hateten, antes ne senartemos halo ona acto hanesan ba Fretilin. Iha ceremonia nebe participa husi membro CCF Abraham Oliveira ne militante nebe afilia mos hatun bandeira Senarte ho di troca ho bandeira Fretilin. O acto ne partido Senarte lamenta Tebes no considera la ia ética tamba hatun partido seluk ni atributo. Partido Senarte respeita a militante sirania direito toma ba democracia ne. Mas ida ne be makami questiona a hanesan membro do governo ida ba halau atividade do governo niang e ao mesmo tempo ba organiza fali a militantes ruma ou balu para batu vale atributo partido niang ida nema kami lasimo tambane amimos iha posisau ida atu hati tere dehan kata aminia amin militantes partido CNRT e ao mesmo tempo AMP metin iha base hotona tambe dane makami husuba militantes simpatizantes AMP nian para tu metin na fatin lelika munu batentasoin ser nebe mak agora da dau itene maluk ser ne provoka hela. Hatamba lamenta saune secretario geral Fretilin Maria Alcatiri Hateten Fretilin mos dala bara kasoru aktu hanesan ia munisipiu. Bahira sir halone dia. Kondo ema tamba fal me Fretilin mak la dia kwali. Mos hawo ne premier minister holo secretario geral. Halo sira karik. Secretario geral sir tuklima hobalu berbaya kuliah. Sir halo sira karik. Hai dalih hero ona maksir lore ema Fretilin fu hatai sa ropa CNRT buat sene hot dal hero. Lah ya problema ema ohin. Hakarak ibot ida apa bel hakarak buat sel ne liber tadi. Jemen tenta ona atu konfirma ho komisau nasional ba eleção ka sene mai bela consegue tamba presidente CNE ocupado. Maya Guzmão Ferri Soares, Jemen. Turma te acompanha notícia internacional. Rainak Roko e Zava Indonésia resulta uma barak heta em estragos no ema barak makanik. Tuir informação usi autoridade sira, Rainak Roko e hanya magnitude 9 skala Richter acontece besi capital Jakarta. Maske layah risku atau akontese tsunami, mai berezulta ema barak hetang estragus no ema barak kanek. Populasan sira informa, hafuin Rainak Roko sira hetan evakuasang husi edifisiu ahas sira. Gempanya itu kurang lebih 3-4 detik ya. Rainak Roko ne nyedurasan sigundu tolu kahat. Hafuin ausente Rainak Roko hau husi ke edifisiu ne. Tambe edifisiu sira ihane ahas tebes, no hau disiri atau sai. Karena kan gedung sini tinggi-tinggi, saya langsung kepikiran yang aneh-aneh jadi mending keluar aja. Nasang Indonesia halo parte iha area Pasifiku, nebehetan bebek ona Rainak Roko.
Ia tinang riun roa hat akontese tsunami ia Oseano Indiku ho dihamate ema hamutuk riun roa resin ia nasangu sanulu resin tolu inklui he Indonesia ema riun atu suranulu resin makmate. Ema na sanulu resin tolu mate hafuin kareta monu iha deslizamento rai iha Colombia. Servisio Agencia Desastre Natural Colombia informa katak pelo menos ema na sanulu resin tolu makmate iha acontecimento ne. Se produce un deslizamiento de tierra en donde pues inicialmente mosu deslizamento rai ihanebe molokne la turu sinal ohin iha operasaun babuka tuir viti masira husi deslizamento iha fatin acontecimento ami descobre katak microlet ida monu iha fatin deslizamento no mate isin nain balu los que cayeron y al momento llevamos rescatado 8 cuerpos. Desastre ne localiza entre cidade de Posto no Tumaco, provincia Norino, no fronteira Colombia no Ecuador. Sefe Agencia de Ajuda Catástrofe Colombiano e Provincia informa katak deslizamento ne quase metro cúbico Rio Lima, Rusifojo no Takamete em estrada pública Unibeliga Posto no Tumuco. Ella iba con destino a Pasto, salió en las horas de la tarde, pero ya no llegó al destino. Hanya subrinya atu ba Pasto, nia sai husi uma tarde, mai be nia lato nia destino viajeng nia, i depois amihetan nia isin mate, iha deslizamento raine. Ya no llegó al destino, cuando ya supimos que la razón que estaba aquí en este derrumbo. Equipa resgate sira continua de trator hori suru sairai e fatin deslizamento hori bukatuir vítima balong nebela daun hetan. Molokne equipa resgate hetangona mate ising hamutuk sanurisin rua no kareta mikrolete ida. Amnistia Internacional acusa nação México obriga imigrante sira filia banirai mas que hetang ameaça mate. Tuir informação com a Organização para Direito Humano, Instituto Nacional de Imigração em México, violação de direito nacional ou internacional, também obriga migrantes a ir a Rússia, Honduras, El Salvador, no Guatemala, fila fale para ir no Rhein, mas que México já tem cata, o anjira imigrante ir na fila, belemate que retam castigo toda em Rússia e ir no governo. La devolución es una violación del derecho mexicano y del derecho internacional. Fila fali basirani na saune violación ba lei mexiconian. No mos ba direito internacional ema siranian. Ben hira ito obriga sira fila ba fatin nebe sirania moris no segurança e perigo. Lor lorong mas que ema barak hetang amiasa basirani moris no hetang ataque contra sira rasik. Iha América Central, barak makten ki fila fali ato enfrenta mate iha sirani moris. Hay personas de Centroamérica que están siendo regresadas a una posible muerte. Iha relatori ne Amnesty International considera, ahalo governo México ne, nuda razão ignorante, tamba la fo proteção ba ema nebe precisa ajuda. Hemos observado que año con año miles de personas de Centroamérica están siendo ignoradas en este país. Ami hare tinan batinan, ema na enrijun atus resin iha América Central, makalahetan reconhecimento iha nação idane. Husi Instituição Nacional Migração, nebe iha obrigação atu informa sirene direito atu husu proteção. Por el Instituto Nacional de Migración, que tiene la obligación de informarles de su derecho de pedir protección. Além de ne relatório nemo saturu kata, por cento hito nulo resin lima, husi ema sirene be sirene. Expansão zona euro ne no dar situação diak ba União Europeia mai be tem que lavo diak no construtivo. Politicamente é muito importante que neste momento em concreto possamos olhar para a expansão da zona euro com muito otimismo e com muita determinação.
Temos, obviamente, que criar condições para que isso aconteça. Há um conjunto de critérios que a Bulgária neste momento satisfaz. Precisamos de fazer uma análise conjunta quando e se tal for solicitado pelas autoridades búlgaras, mas a mensagem política que eu queria deixar é de que temos que olhar de forma muito positiva e construtiva para essa expansão, para esse alargamento da zona euro. Durante a reunião, nação Bulgária ratou-lhe a proposta hakar cadere ba zona euro do dar membro ba dalarua nulo. Siramos discute desafios sira nessa reforma e a zona euro, aprofundamento da união econômica, no monetária, no situação econômica e a Grécia ou Portugal. Eurogrupo no dar encontro entre ministro finanças sira, russi zona europeia, canação sira e a continental europeia, nebe usa euro no dar nia moeda. Secretário-Geral da Organização Mundial do Turismo, Hili Portugal, bane visita oficial da Hulu, no Elusia Nação, também de desenvolvimento e área turismo. E a minha visita para Hulu, no dar secretário-geral da Organização Mundial do Turismo, Zura Pololi. Ba área turismo. Ministro António Costa, secretário de Estado do Turismo, Ana Mendes Godinho, no nosso ministro Economia Portugal, Manuel Caldeira Cabral. Durante a minha visita para Portugal, Zurab se visita Fatem Turístico Sira, Hanesan Estoril, Alentejo, no Seloctan. Estado do Myanmar pronto simo fale refugiado Rohingya, mas que processo repartida demora. Autoridade Myanmar hateten, Sira pronto ato simo fila fale refugiado muçulmano Rohingya, acolhimento refugiado no decidi lorong ida belesimo refugiado na em Atos Tolu. Refugiado nebe. E a Fulangoto, Estado Myanmar no Bangladesh, assina um acordo que processo bahalo verificação lista refugiado. Nebe hakarak fila ho voluntário. No iha pasubalung mak estado Bangladesh presija foti medida. Decisão para repartida refugiado moço em ir acordo reconciliação iha campo refugiado Bangladesh tamba refugiado balung hakarak fila ricas ba Myanmar relaciona ho falta segurança ba Siranian. Comunidade Rohingya hahu refugia ba fronteira Bangladesh e a fulang agosto tinang rihung rua San Lorenzo hafuing acontece conflito entre militar Myanmar hasoro rebelde siranebe hanarang ang grupo Salva Rohingya e a província Rakhine. Étnico muçulmano Rohingya quase nang rihung nen makhalai ba Bangladesh tamba militar sira halo estraga ba sirani helafatin. Apoiante Luiz Inácio Lula halo demonstração e a cidade de Porto, onde apoio Lula sai candidato ba eleição presidencial tinang ringrua San Lorenzo no ia sorin seluk mos, comunidade sira nebe anti Lula mos, halo demonstração e a cidade de São Paulo. É a farsa da casa grande no Brasil que não admite. Tribunal Público Brasil foi na lesne hamono sentença comarca ba ex-presidente Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, tamba caso suborno nebeni halo. Mas kenune, Lula hakara kandidata ang nafatin iha eleição presidencial nebe atu halau iha tinang idane. Kestaung ne hamo suana polemika iha Brasil, nonia apoyante sira halo protes iha sida de Perto, atu fo apoio balula. Nós temos de ter sim, terra e eles não têm. Entretanto, iha sida de São Paulo, populasang rihun resin mos halo demonstrasang, no exige Lula atu respeita independencia no desijang tribunal. Eles sabem que se tem alguém que sabe cuidar do Brasil, não é governar, que sabe cuidar do povo, somos nós. Fizemos tudo, não, erramos, mas erramos porque somos seres humanos. Só uma coisa vai me tirar de continuar fazendo o que eu estou fazendo. É o dia que eu não estiver mais aqui, é o dia que eu morrer. Porque se eu tiver um ano, 10 anos, 15 anos, ou apenas um dia, vocês podem ficar certos
que eu estarei na rua desse país brigando para que esse país construa uma sociedade justa, uma sociedade igualitária, uma sociedade onde as pessoas têm orgulho desse país. Decisão final tribunal hamono sentença ba ex-presidente Lula durante tinangsia iha komarka relasiona ho suborno nebe nia simu husi empresa engenharia OASA ho dihalakon osang estado hamutuk dolar amerikanu miliang tolu virgula hitu. Enquanto juiz husi empresario ne hateten, renovasang ba apartemento iha praia hanesan rekompensa ba ajuda Lula ba kampanya ho dimanan konkursu petroliu Brazil. Relasiona ho kaju suborno ne, Lula laiha oportunidade atu kandidataan ba eleison presidensial tinang ne, mai benia advogado sira continua hatama recurso ba tribunal. PT, os movimentos de esquerda estão fazendo vários atos, em especial lá em Porto Alegre, tentando pressionar o tribunal a absolver o Lula, né? Então o ato de hoje, mais do que nunca, é um ato espontâneo de brasileiros apartidários que vieram aqui para garantir ao tribunal que nós apoiamos a eventual condenação do Lula amanhã. Durante mandato Lula nudar presidente husi tinang riun rua tolu to tinang riun rua sanulu, brasileiro Barack Morris iha linya kiak no mosu defamasaun ba guvernu, relasiona ho korupsaun nebe Lula komete li husi Partido Trabalhador, no hanaran konviksaun ba subornu ho diremata nia karera politika. Ita kontinua notisia desportiva. Treinador Arsenal Hateten sira-sirau kahalo akordo ho avansado Borussia Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang. Ia konferensi imprensa Arsene Wenger Hateten, klubu Arsenal sira kahalo akordo no kontakto ruma ho avansado Pierre-Emerick Aubameyang maske sira ia interese ba avansado ne. Confident or not confident, I don't know. Confiante kala confiante ho lahatene. Iha momento ne, ami sedau kalo akordo ho Aubameyang, kaho emaruman. Close to do any deal, is it Aubameyang or anybody else? Mas que Arsenal fangonan e avançado Alexis Sanchez ba clubo rival Manchester United, mai beto agora clubo ne se dá o contrato ho jogador phone ho de troca Sanchez ne fatin. Equipa Benfica derrota husi Don Bosco Mania e evento jogo bola basket Don Bosco Cabri Ruasan Racing Walu ne behalau iha salão Don Bosco Comoro Dili. Contra-ataques hau queda susi jogo primeiro entre equipa rua nebe tama iha grupo A. Mabe equipa Don Bosco ka DB Mania lidera quedas jogo hau iha tempo quarter to remata. Iha quarter primeiro DB Mania nebe ha força husi frater sira recuela ponto sia ha soro ponto walu husi Benfica. No iha quarter daruak to quarter datolu, equipa DB Mania hadok liutang ne pontus batol nulu resingida ha soro ronulu resinghat. Tama iha kuarter dahat DB Mania komesa hatun nia ritmu jogo, mai beto arpitu nia liang ikus sirana fatin lidera ho pontus ia nulu resin lima kontra walu nulu. Jogo basket iha eventu Don Bosco Cup iha dili batina indane involve ekipa basketbol sanulu resin rua, no eventu ne hahu ona iha lorong sanulu resin neng janeru, no serimata iha lorong ronulu resin walu fulan janeru tinang ne. Julito Semenes, Ferri Suarez, ZMN. Ida nemak notisia badisang ohing nian tuir mai kapa Jornal Nasional Diario. Ohing Jornal Nasional Diario apresenta Presidente Republika reunião ho membro Conselho Estado alkatiri ita hotu hein decisão presidente. Asegura decisão Presidente Republika Unidade Especial Polícia treino intensivo. Contetor sia desconfia droga evacua ba quarter geral Penitele. Ita continua ho previsão tempo. Previsão tempo ia Timor Leste.
Ia dili bau kau udang une temperatura nebe hanesa ia pali suai kalau hana kukung une temperatura tolu nulu resing rua. Ia ikusi los palus mau biceke udang une temperatura nebe lahanesa. Ia ermera kalau hana kukung une temperatura tolu nulu ia manfai nu ai leu udang une temperatura nebe lahanesa. Ia inaru no bobenaru kalau hana kukung une temperatura nebe hanesa, ia pale atauru udang une temperatura rua nulu resin sia. Ia nasan Portugal hanesa ia Lisboa, Porto, no Coimbra udang une temperatura nebe hanesa. Ia nasan Indonesia hanesa ia Jakarta, Bali, no Kupang udang une temperatura nebe hanesa. Revisão tempo semana e janeiro. O rendi udang na temperatura tolu no resin ida. Durante semana e janeiro laran se udang na temperatura na bela hanesa. Ia Bangkok Kuala Lumpur Singapura no Brunei udang na temperatura na bela hanesa. Ia fali Manila kalau hana kukung une temperatura tolu nulu resin rua. Ia Australia hanesa nge Darwin udang une temperatura tolu nulu resin sia. Ia Sydney no Melbourne kalau hana kukung no ia une temperatura nge bela hanesa nge Perth lorong manas une temperatura tolu nulu resin sia. Toba ne de Jornal Nasional Badisang Ohin, até a próxima.